Minha Tentação, volume 1. Tamo tipo TV velha, tamo sem controle. Hard Power, alto-falantes e módulos sound digital. Concorrência. Olha quem chegou. DJ Gordo Mix. DJ Leandro Borges, de Uberaba, Minas Gerais. Botando a concorrência no bolso. Carretinha Tentação, volume 1. Hard Power, alto-falantes e módulos sound digital. DJ Gordo Mix Império. DJ Leandro Borges, de Uberaba, Minas Gerais. Botando a concorrência no bolso. Uma parceria de grande sucesso.